Reagindo, começando mais vídeo aqui pra vocês, meu querido. Vocês mandaram pra mim pela rede social esse vídeo aqui, ó. Memes do TikTok 60. Eita, pé, já tá no 60 já, mano? Lá no canal Denhor, Denhor aí, ó, que faz uns vídeos aí, uns compilados da hora aí também. Tem muito compilado bom que a gente achou aqui no canal dele, mano. Vamos conferir aqui mais um. Mas antes, se inscreve aí que a gente tá aqui todos os dias, às 7 horas, sim, às 9 horas da noite, meu querido. Sempre mande vídeo lá pelo grupo Facebook, Twitter e Discord. Vocês que mandam programação no canal estão sempre caprichinho, beleza? Só participar dos grupos tudo aqui na descrição, aqui é só clicar nos links aí. Mandar os links, meu querido. Além de memes lá, você pode falar com o pessoal lá no grupo também. Manda de memes. Discord também, tem muita gente lá pra você conversar também. Então, participe tudo, beleza? Então, bora ver esse vídeo aqui. Vou ver esses bebês TikTok, vou ver se tá bom. Entrei, é play. Ups, qual é? Putz. Nossa, eu fiz uma merda aqui. Putz. Hoje é domingo, hoje é sábado. Olha o macaco! As balas da minha casa. Como é o nome disso aqui? Pisca-pisca. Como é o nome disso aqui? Pisca. E por último... Ux. Ux. Tu é analfabeto. E pra piorar, você é preto. Eita, Clementina. Nunca joguei esse jogo do Doc Dead. Que me interessei. Safado. Rapariga, você. Esqueci de falar. Viu o Cedrico morrer, afinal? Então acho que, lendo o profeta, Ux. Você e a burra da sua mãe vão saber a verdade? Rapaz, o Moreno tá ignorando, cara. Lembra de Harry Potter? Nunca vi. Você não é assim, tem a calma, Moreno. Primeira vez na vida que eu vejo. Buongiorno. Surpresa, querida. Nem português eu sou boa, né? É, quando eu te contratei como secretária, você falou que era bilíngue? Hã? Ih, travou, será ela? Acho que travou. Travou, com certeza travou, que eu tô. Imagina um monte de demônio aqui agora. Vou pra casa comer revólver de chocolate. Vamos, Kelly. Porra. O Kelly morreu de novo. Meu amigo, por quê? Tem um avião gigante no meio da... O que me faz é medo. Oxe, de novo. E eu tenho medo de você. E eu tenho medo de você. Arreia a mão da minha cara, arreia. Arreia a mão da minha cara, arreia. Eu não vou... Arreia. Meme de Harry Potter, né? Rapaz, o Moreno tá ignorante, cara. O que é isso, Moreno? Você não é assim. Tem a calma, Moreno. Tem a calma, Moreno. Pobre que ela vai numa folha e diz que é o ar-condicionado. O kart não é foda, viu? Tem como. Tá peste. Metida. Invejosa. Quem é essa daqui? Na foto? Não, no teto. Na rua não era assim, não. Não, no teto. Você tá na rua, por acaso? Não, acho que eu tive um pesadelo. É, pelo jeito foi com capeta. Os seus pais. Não é da sua... Você aqui tá falando que eu pareço órfã. Você tá
com pressa, por acaso? E se eu tiver? Vamos ver se agora vocês se comportam melhor. Ninguém pediu sua opinião, bruxa. No meu tempo, quando alguém ficava com outra pessoa, eu queria bruxa. Se casar. Caraca, Chico, você tá velho, hein? Que é isso, menino? E olha lá. Eita porra. Não é bandido, não é assaltante, não é traficante. O polícia já conhecia meu trampo, vai perguntar pra mim: você é bandido ou você só paga de bandido na internet? Eu falei: você não vai com a minha cara? Agora sim, rádio. Eita, pô. Pensou tu ir na 3 horas da manhã na cozinha beber água e ver isso aí? Não joguei até hoje. Meu ex deve estar fazendo esse mesmo som com outra. Cara, tá tudo bem, mano? Que som, mano? Ah. It seems you are taking a long time. Please proceed as quickly and as quiet. Puxa. Ih, cara, sai daí. Indiscutível. Pegou! O pênalti defendeu. Atenção, tá em jogo. Na trave. Odeio o FIFA. O FIFA faz de tudo pra gente tomar gol. Como é que o cara faz o gol? Com a bola atravessando o pé do meu goleiro, olha isso. Aí não só contente com isso, o FIFA faz o quê? Faz o pé dele atravessar o pé do meu goleiro. Aí ele passa tranquilinho, como se nada tivesse acontecido. É um fantasma. Né? Aí ele faz o gol com a bola atravessando o pé de apoio dele, atravessa. E faz o gol chutando com o pé atravessando no outro. Eu odeio o FIFA. Tô rouco até. Tô rouco até. Era isso? Que bosta. Dá like. As ideias. Meme de Harry Potter, primeira vez que eu vi. Se eu já vi, eu não lembro. Sei lá. Só se for no começo da internet. Que é muito meme assim. Quando olha esses áudios aí por cima, tá ligado? A cena de Harry Potter. Curti. Tá aí, galera. Esse foi o meu TikTok 60. Velho, o canal tem ouro. Comenta, deixar esse vídeo aí. Continue mandando vídeo. Lá pelo grupo, Facebook, Twitter e Discord, hein, mano? Vocês que mandam a programação, então sempre mandem lá vídeos. Capriche lá, tá? Se você riu muito de um vídeo, pode mandar à vontade lá. Beleza? Vou deixar outro dia que eu continue assistindo. Tem muito vídeo bom. Engraçado, você deve ter perdido aí, então. Essa maratona reagindo. Daqui a pouco tem mais vídeo pra vocês, então fica ligado aí. Tamo junto nessa lua e tchau.